tudo bem com vocês? Tá ligado, não? No vídeo de hoje eu vou mostrar a quadrilha na casa da minha avó. Não cabe, não. Já deixa o like, se inscreve e vamos lá. Vamos mostrar as coisinhas? Aqui tem a mesa, né? 4 cadeiras. Aqui tem um forrinho bonito, né? E aqui as pessoas é muito criativa. Porque pega um vidro, corta, né? Coloca aqui e coloca as flores. Isso aí. Aqui também tá tudo igual, ó. É, gente, tá uma correria aqui pra arrumar tudo pra noite, não é mesmo, Isabel? Daqui a pouco vai começar. Porque já chegou uma, né? Umas pessoas. Já foi embora. É a prima da Isabel, né? Nossa prima. Ah, você esqueceu de mostrar as bandeirolas. Ah, gente, aqui as bandeirolas. Tem tudo colorido. Olha aí, gente. Só não tem azul. E, gente, essa aqui não é a nossa casa. Essa aqui é a casa da nossa avó que a gente tá fazendo. É a casa da nossa avó. Olha aqui, essa mesa aqui que vai pôr as comidas, não é, Isabel? É. Olha. O quê? Todas essas duas. É, E essa aqui também. tem cachorro latindo. Já aqui tem 2 cachorros, É. mas o outro é do vizinho. Gente, mais tarde a gente vai filmar mais, viu, gente? Aqui tem 2 mesas e 2 flores. Aqui, ó, tudo bonito, tudo na mão. Eu acho que você esqueceu de mostrar o mais importante. A fogueira. Ixi, cadê? Olha lá. Ah, gente, aqui a fogueira. Olha aqui, gente. Aqui que vai ficar. Aí a fogueira vai ficar um fogão grande. Agora vamos mostrar todo mundo fazendo as comidas. Vamos lá, vamos. Não, primeiro faltou aquela mesa. Ah, mas é a minha. Ó, gente, essa ali é a avó, nossa avó, olha lá. Tá gravando o vídeo. E tem essa mesa com forro aqui, ó. Bonito, olha, estampado. Tem esse aqui. E ali, aí, ó, esse aí tá mais bonitinho, essa florzinha. É melhor colocar aqui, né? Uhum. Olha ali, gente, a cachorrinha, chama Fofinha. Fofinha, essa fofinha. E Vai. vamos lá mostrar o pessoal fazendo a comida. Primeiro aqui, ó. Vamos lá. Olha, ó, fazendo caldão. Olha aí, Caldinho. olha como que tá. Olha o caldo, que bonito. É grande com caldo. Caldo. Agora Dá oi pro vídeo de Isabel, vó. Vamos lá dentro. Nossa, gente, tá uma barulheira agora. Gente, tá uma barulheira porque todo mundo tá correndo. É uma Mostra o que correria. tá, cada um tá fazendo. Aqui, ó. Estão fazendo comida aí. Olha aí. Olha que Quando vai filmar, a delícia. gente arruma sempre primeiro. Tira a A Isabel pegou a linguiça pra comer. Gente, nós já mostramos todo mundo fazendo a comida ali, né? Agora é só esperar que todo mundo chegar. Nós estamos na casa da nossa avó. Ah, e aquela tia minha que tava mexendo no... Linguiça? Não, Liquidificador? ela tá grávida. É, gente. Tá grávida. Agora é só esperar o pessoal chegar. Tá vendo? Só tem um carro e ainda tá claro. Agora quando o pessoal voltar, a Isabel volta, não é mesmo, Isabel? Gente, e esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!